Paróquia São José, na cidade de Cambira, que vamos entrevistar o padre Marcos Teixeira, que foi um dos reitores do IFA durante sete anos. Esse bate-papo gostoso descontraído durou duas partes, dois vídeos. Então, acabando um vídeo, fique para o próximo. Padre Marcos, em qual período o senhor foi reitor do IFA? Então, eu fui reitor do IFA, especificamente falando do final de 2001 até 2006, final de 2006. Eu tinha, é, no ano 2000, 2001 fui vice-reitor, trabalhei com o padre Albertinho, então nós fazíamos uma dobradinha, né? Eu tinha voltado de Roma em 2000, fevereiro de 2000, e aí então fui nomeado vice-reitor, fui vice-2000-2001, e depois então ele passou a vice e eu fiquei reitor cinco anos consecutivos, 2002 até 2006. Padre, como que era a juventude daquela época? Como que era a preparação dos jovens para ingressar no seminário? Então, é, eu até comento muito com os seminaristas, que além de ter sido reitor, eu dou aulas no IFA. Esse ano está completando 31 anos que eu leciono lá. E se a gente comparar a nossa época, eu fiz filosofia em 86, 87, 88. Com o momento que nós estamos vivendo hoje, as mudanças... São muito grandes. É até difícil, eu acredito que humanamente tem que ser alguém muito especialista no assunto para esgotar um pouquinho. Esgotar na totalidade é impossível. Mas a, as mudanças são muito grandes. Por exemplo, quando eu fiz filosofia, nós não tínhamos nem telefone fixo. Na Colônia de Esperança, nós usávamos o telefone da escola, que funcionava lá na época, hoje já nem funciona. Então, quando nós chegamos aí, início do ano 2000. É aí que os, os computadores estavam se popularizando eu me recordo muito bem que quando eu estava na Colônia Esperança eu comprei uma máquina de escrever pequenininha não vou dizer o nome para não dar ibope. e aquilo era um sucesso para gente não né? é em 2000 no início do ano do ano 2000 os computadores começaram a se popularizar a internet começou também a se tornar algo mais acessível então as mudanças foram acontecendo de forma muito rápida, é, de um mundo a gente poderia dizer um mundo bem fechado, não é? De repente ele começa a se abrir devido a essas novas mídias, né? Entre as quais se destaca, claro, é, aí na época o uso da internet, se falava de Twitter, essas coisas que nós mais velhos até hoje não não temos total domínio, nós mais velhos não, alguns, né? Alguns claro conseguiram acompanhar. O, toda todas essas mudanças toda essa evolução então foi uma época interessante não é? em que em que as mudanças começar, começavam a se intensificar e esse processo de intensificação vem evoluindo cada vez mais aumentando cada vez mais não é então foi uma época em que a gente precisava é, começar a se adequar a se adaptar a a essas mudanças todas que estavam acontecendo, não é? e então os desafios nesse aspecto eram grandes porque existia aquela insegurança do que é que esses seminaristas do que é que eles vão ter acesso e nem sempre é fácil você é, ajudar-nos, não é, a usar essas essas novas mídias na época não tão evoluídas como hoje, mas como usá-las sem que se prejudicassem tanto, não é? e claro já na época então eles começam a ter acesso a outros formadores nós poderíamos dizer não é hoje eles acompanham outros padres outros outros jeitos de né? outras maneiras outros estilos de serem padres né? ou de ser padres então tudo isso claro significa um desafio muito grande né você formar de acordo com a, a situação concreta da sua diocese, o contexto específico no qual nós vivemos, tudo isso não deixa de ser um desafio uhum. e não é um desafio pequeno, não. Com certeza. É uma mudança também de gerações, de mentalidades, né, padre? Que tem que saber também é, como trabalhar isso na juventude atual. Sim, são mudanças muito radicais. A gente pode, inclusive, além dessas novas mídias, não é, que... É, tem muito de positivo, só que a gente precisa saber lidar com elas. Toda pessoa minimamente lúcida sabe disto. disso, é, senão você acaba sendo engolido por aquilo que, que vem através delas, não é? Mas nós temos, por exemplo, o desafio os desafios das famílias. famílias que foram mudando é, sua constituição, é, famílias. Que são constituídas, por exemplo, só pela avó e a mãe, outros né, que vêm de famílias onde é, é, só está presente o pai, ou então uma, uma segunda parceira, uma segunda companheira, é, depois mesmo pessoas que vêm de famílias onde alguém, ou o pai ou a mãe, é de uma outra igreja. E a gente poderia aqui, é, é, calmamente, é, citar tantas outras situações que envolvem as nossas famílias que acabam exercendo influência é, na formação e na maneira como se deve formar. E depois é interessante um outro dado, né, porque se nós pegarmos o período anterior ao concílio, 1965, quando ele acaba, a gente falava em formação, no sentido de é, o candidato entrava no seminário e ele precisava adequar-se é, a estrutura, a maneira como é, a formação era proposta. A partir do Concílio Vaticano II para cá, se começa a, a, a se dar destaque ao seminarista como protagonista da sua formação também. Tanto é que nós temos um livro de um teólogo muito famoso aqui do Brasil, que morreu há pouco tempo, o padre João Batista Libânio, cujo título é exatamente isto. É exatamente isto a arte de formar-se então não significa é, que você é, possa tomar o candidato colocá-lo de uma forma e ele precisa sair exatamente da maneira como foi pensado antecipadamente é, ele também é, é, ele, é sujeito da sua formação é, ele é, é alguém que tem uma identidade própria é alguém que ele precisa assumir o processo formativo também isso não significa que os formadores não devam dar as diretrizes, claro. Eles, eles, os formadores detêm é, é, as rédeas do processo, mas sem anular, sem é, levar o candidato a perder a sua autonomia. Isso é um dado muito importante. A mesma coisa se fala, por exemplo, aos, é, é, nos leigos dentro da igreja hoje. Né? Aliás, desde o Concílio Vaticano para cá. Se fala muito nisso, se antes era falado, se falava menos, mas se fala no protagonismo dos leigos, não é? Tanto é que agora, com a convocação do sínodo, né, é, por parte do Papa Francisco, nós é, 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 contemplamos aí na Igreja toda, no mundo todo, o quê? Uma participação efetiva dos nossos leigos. Quer dizer, a Igreja não se reduz, ela não se restringe à hierarquia. É a mesma coisa então no seminário. Uh, o seminarista é chamado a viver a responsabilidade em relação à sua própria formação. Ele precisa ter consciência e assumir o processo né, de forma madura, de forma equilibrada, de forma responsável, tendo consciência de que a formação é algo extremamente importante. Não a formação simplesmente que vem de fora, que lhe é imposta, mas como um processo que ele assume e que beneficiará não somente a si mas principalmente o povo com o qual irá trabalhar, o povo pelo qual ele será responsável, o povo que será colocado sob os seus cuidados. Então esse é um grande desafio, a formação dos jovens, mas também como reitor, quais foram outros desafios que o senhor enfrentou, como que era o, o IFA, o prédio fisicamente naquele, naquele tempo? Então, é, eu ainda fiz filosofia na colônia Esperança, possivelmente... Vocês tenham entrevistado, e se não o fizeram, entrevistarão ainda o padre João Osório, que foi reitor lá, padre Alberto Martins, é, mesmo Dom Luiz Soares Vieira, que é o, o arcebispo emérito de Manaus. Então, a Colônia Esperança era um lugar, assim como espaço físico, no sentido de do que estava ao redor, muito bom. Conto, confronto, contato com a natureza e tudo mais, mas o prédio em si. Não era um prédio adequado para a formação. Tanto é que nós tínhamos quartos onde dormiam seis, é, no mínimo quatro seminaristas, seis até oito. Eram assim, a gente até chamava de enfermarias, ou poderíamos chamar hoje enfermarias, não é aqueles quartos enormes. Quando nós construímos o IFA, aí no, no, no início, a Diocese constrói o IFA, no finalzinho dos anos 80, adentrando é, o, os anos 90, então já foi pensada uma casa própria para a formação, o seminário próprio, né? com capela, com quartos individuais, com salas de aulas próprias, né? claro que a, a casa ideal não existe, mas era algo mais adequado, algo melhor preparado para isso. E como reitor é, é, nós temos que ter presente que nós lidamos com pessoas. E como o concílio nos ajudou a perceber, e possivelmente antes outras pessoas já tinham percebido, cada pessoa é um mistério. Então você está lidando com pessoas que têm sonhos, com pessoas que têm projetos, com pessoas que têm ideais, com pessoas que deixaram toda uma história, né? se não totalmente para trás, mais ou menos, abandonaram um estilo de vida, uma maneira de viver, para... Investirem nesse projeto novo, esse possivelmente seja um dos maiores desafios. Você ajudar o candidato a discernir. É isso mesmo que Deus quer de mim? Que não se trata somente de o seminarista é, é, chegar àquela conclusão, ou alguém chegar à conclusão, de que se ele não serve para casar, ele necessariamente precisa ser padre. Pode até ser que eu esteja dizendo meresia, mas estou convencido dela. É, quem não serve para casar também não serve para ser pátria. Porque é, é, a vida de seminário, e claro, o Ministério Presbiteral, é, principalmente o Ministério Presbiteral, exige o quê? Pessoas que tenham um mínimo de equilíbrio, o um mínimo de maturidade. É, a pessoa ideal nós não vamos encontrar, mas a gente precisa ter isso como para o casamento não dá para você pensar em alguém que possa dizer-se minimamente preparado ou preparada para o casamento, sem esse mínimo de equilíbrio, sem esse mínimo de maturidade, sem essas estruturas que são fundamentais para o compromisso matrimonial. E na vida presbiteral, a gente poderia dizer que as coisas têm algumas diferenças exatamente porque você vai viver sozinho numa casa paroquial ou no máximo com um colega numa paróquia onde a, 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 a população comporta ou exige né, que sejam dois padres ou três. Então, não são desafios fáceis de serem assumidos. E quando a gente, como formador, não leva em consideração esses desafios, é sinal que a gente ainda não entendeu a complexidade do processo assim como ele se apresenta.